Olá, turminha! Olha só a tia Michele aqui novamente. E aí, estão gostando das aulas? A tia vai cantar uma nova música hoje. Eu acho que vocês conhecem. Se vocês não conhecem, o papai ou a mamãe ou algum adulto que estejam com vocês conhece. Olha só. Olha pro céu, meu amor. Veja como ele está lindo. Olha para aquele balão de cor, como no céu vai subindo. Foi numa noite igual a essa que tu me deste o teu coração. O céu estava assim em festa, pois era noite de São João. Havia balões no ar, shot baião no salão. E no terreiro o seu olhar que incendiou meu coração. Eita, que legal, turminha! E hoje a nossa aula é sobre água e suas utilidades, natureza e sociedade, não é? Muito bem, turminha. Então vamos lá. A tia quer saber de vocês, será que no nosso planeta é só feito de água? Tem bastante água, não tem água? A tia vai mostrar aqui uma imagem para vocês. Olha só, uma figura do nosso planeta. Sim, tia. A maior parte do nosso planeta é composto sim por água. Tá vendo? Então a água é muito importante, não é? Pra gente, pro nosso planeta. Olha só como ele fica feliz. Oh! E quais são as utilidades? Para que a gente usa água? Vocês sabem? Para que você usa água? A tia usa, para tomar banho. Com certeza você também, não é? Escovar os dentinhos. Outra, lavar as louças. Você ajuda o papai, a mamãe a lavar umas louças? Ainda não, né? Porque são pequenos, mas quando tiverem mais velhos, né? Aí vão ajudar a mamãe e o papai, não é? Outra, lavar as mãos, tia Michele. A gente também usa água para lavar as mãos. E nesse período, principalmente, né, turminha? Tem que estar sempre com as mãozinhas, bem limpas, não é? Tem que estar com o corpo todo limpinho, a casa bem limpinha. E para isso a gente precisa usar a água, né? E também a gente usa a água para regar as plantinhas, tá vendo? O jardim, porque o local onde tem plantinhas fica mais arejado, mais frio, né? Aquele ar puro. E os agricultores também que trabalham lá no sítio, eles também usam bastante a água para aguar as plantinhas, para nascer o quê? Os alimentos da gente, não é? Eles usam bastante. Mas, tia Michele, será que todo mundo cuida da água? Tem gente que é mal educado, turminha. Não tem educação. E sabe o que é que faz? Polui a água. Olha só o que acontece. Polui os rios, tá vendo? Os mares. Olha só aqui, o peixinho prefere estar no aquário, tá vendo? Do que nessa poluição. Ele pensando, ai, como eu queria estar dentro de um aquário, melhor do que nesse lixo. E turminha, é correto fazer isso? A tia Leiria já deu outra aula que não é correto estar fazendo o quê? Poluindo o meio ambiente, não é? Por quê? Porque nos prejudica a natureza também, tá, turminha? Outra coisa que a tia queria falar com vocês era que a água também não é só líquida, ela não é só assim, Ela não é sólida, ela também é gasosa. Tia, o que é gasosa? É quando a mamãe tá cozinhando, que ela faz aquele vaporzinho. Vocês já viram? Depois, quando a mamãe estiver cozinhando, aí vocês vão ver. Mamãe, deixa eu ver a tampa da panela. Aí a mamãe vai levantar com muito cuidado e lhe mostrar, porque ela vai, evaporando. Certo? Ela também é sólida. Sólida, sim. O gelo que você também coloca no suco, coloca em um refrigerante, também é água, é sólida. Então é muito importante que a gente venha
cuidar da nossa água e bastante, principalmente economizar. Eu posso ir lavar minhas mãozinhas, abrir a torneira e ficar lá. Posso fazer isso? Tenho que fechar. Não pode deixar aquelas gotinhas caindo, porque aí é um desperdício muito grande. E pode chegar um dia que não vai ter água pra gente, sabia, turminha? Aí o nosso planetinha não vai ficar tão feliz assim, ele vai ficar triste, seco. Imagina só. E a gente sem poder beber água, sem poder tomar um banho. Tem muitos lugares aí, outras cidades que não tem água o suficiente. Mas, tia, como é que essa água chega na nossa casa? Através dos rios, aí passa por todo um tratamento, que mais lá na frente vocês vão estudar sobre isso, tá? Aí chega até a nossa casa já tratada, né? Porque tem um abastecimento dessa água que faz todo esse tratamento, tá, turminha? Então, é importante sim cuidar da água. Show de bola, tem que sempre estar economizando e não poluindo os nossos rios, nossos mares, não é? Quando for na praia, sempre procurar um lixeirinho. Vai no piquenique em algum local, olha só o que esses meninos fizeram. Tá vendo? Vai no piquenique, tem um local onde tem água, mesmo que não tenha água, um açude ou um rio, não pode jogar lixo no chão. Olha só o que eles têm, um lixeirinho, e assim, ó, tudo fica muito verdinho, muito lindo. Olha a água como fica linda, né? Muita higienização em tudo, né, turminha? Lavar sempre bem as mãos. E para isso, a gente precisa da água, não é verdade? Olha só, turminha, esse conteúdo que a tia ensinou hoje aqui para vocês, as atividades se encontram lá no nosso aplicativo, tá? Da Agenda Edu. Peço o papai e a mamãe para estar olhando com vocês e fazendo os exercícios show de bola. Turminha, olha, um beijão para vocês. Amo demais vocês, tá?